llama Rodríguez, por parte de pares. Se llama Fernández, por parte de mares. Bem-vindos a mais um programa Raízes da Espanha. Hoje nós vamos tratar de uma receita, receita de um prato típico espanhol da região central, um prato próprio da comunidade rural daquele país. Mas antes disso, vamos a algumas notícias da Casa da Espanha. Na semana passada, dia 15 de junho, a Casa da Espanha realizou mais um taller de la lengua espanhola. O evento foi orientado pelo professor Ricardo Orsi e contou com uma grande participação de associados e não associados da Casa da Espanha. Mudando de assunto, vamos hoje registrar uma conquista do nosso diretor, Leosmar Gonzalez, que acaba de ser indicado para receber a Medalha de Mérito Cultural Dom Aguirre, pelos serviços prestados à Fundação Dom Aguirre, mantenedora da Universidade de Sorocaba. A entrega da medalha deverá ocorrer no próximo mês de novembro, quando a Fundação estará comemorando o seu cinquentenário. Agora vamos assistir a uma matéria com o Marcos Hernandes, que foi um dos alunos do curso de gastronomia promovido pela Casa de Espanha em parceria com o governo espanhol. O Marcos vai nos ensinar como se faz um prato típico espanhol, típico do campo espanhol, que é o rabo do touro. Confiram. Hoje nós estamos aqui na cozinha da Casa de Espanha, a fim de testarmos uma receita de um cozinheiro aqui da casa, um candidato a chefe, que por enquanto é um mecânico. O prato que vamos preparar hoje é o rabo de touro, que é uma das especialidades do Marcos Rodrigues Hernandes. É ele que vai contar pra gente o que, que é isso. Bem, como o seu Sérgio disse, o rabo de touro é um prato típico da região central da Espanha. É um prato popular, ele é uma iguaria que vocês vão ver, é simples e barato, né? Tanto é que ela é desenvolvida na maior parte das famílias da região central. E temos aqui para apresentar para vocês os ingredientes, que é o rabo de touro, vai um pouco de bacon. Esse rabo de touro seria a mesma rabada nossa aqui? Sim, o ingrediente básico é o rabo de touro, é o rabo de boi, né? Só que ele o prato ele é desenvolvido de uma forma diferente. Certo. Né? Ele vai alguns ingredientes que não é tão habitual na cozinha tradicional brasileira. Okay. Né? E aí a gente vai então começar o preparo desse prato. A gente vai precisar, é simples, a gente vai usar uma panela de pressão e a gente vai colocar o rabo de touro dentro dessa panela, né? A gente vai ajeitando aqui, arrumando ele bem arrumadinho, né? Pro início do preparo a gente vai usar somente o sal e a água. E uma cebola, que é muito comum, é um aromatizante na área da culinária, que seria a cebola piquê. Eu vou mostrar já aqui para vocês, só vou terminar de colocar o rabo aqui dentro da panela. Esse é um rabo completo? É, um rabo completo. Quanto pesa? É a média de 1,2 kg a 1,5 kg. E essa receita dá para quantas pessoas? Para 5 pessoas. A cebola piquê é uma cebola cortada ao meio, onde você faz um corte nela, encaixa as duas folhas de louro e alguns dentes de cravo, né? Alguns cravos para aromatizar esse prato. Então a gente vai colocar a cebola aqui dentro e ele usa também, já para o preparo, uma colher de sal. Uma colher de sopa de sal. E a gente vai cobrir isso com água e deixar cozinhar
por cerca de 20 minutos. Aqui a gente tampa a panela. Aí. E vamos levar ao fogo. Seu Sérgio, agora é só a gente aguardar 20 minutinhos e já estará quase pronto. Me conta uma coisa, Marcos. Antes de você fazer esse curso, você já tinha algum projeto assim dentro da gastronomia? Não. Eu sempre gostei da área assim de cozinha, de culinária, mas eu nunca tinha tido um projeto na área de gastronomia, né? E a gente vai, com o tempo, a gente vai desenvolvendo, a gente vai apreciando, a gente observava, eu observava muito minha mãe, depois a gente vai pegando gosto por temperos, por sabores, a gente vai estudando, e aí surgiu a oportunidade deste curso, que para mim foi muito interessante. Tá, muito bem então. Agora nós vamos para o intervalo, em seguida voltamos com a história da família do Marquinhos. Quer trocar de carro? Então venha para o Grupo Automec e conheça os últimos lançamentos da Chevrolet. Cruze, Cobalt, Sonic, Spin, Trailblazer, Onix e novo Prisma. O maior grupo Chevrolet do interior paulista. Três lojas em Sorocaba. Visite grupoautomec.com.br. Estamos de volta ao programa Raízes da Espanha. O nosso tema hoje é um prato bastante popular na região central daquele país, chamado rabo de touro. Estamos aqui com o Marquinhos, que ele vai falar também alguma coisa da sua família, das suas origens, que é na província de Granada, na cidade de Mouvízar, e do lado do pai, né? Sim, por parte do meu pai. Isso, e do lado da mãe, você descende, você vem lá de Almeria, na cidade de Serol. Conta um pouco da história da transferência da família, da sua família, da Espanha para o Brasil. Meu bisavô, ele veio, como todo imigrante, tentar uma vida melhor, né, e retornar novamente à Espanha, onde ele pudesse dar uma melhor condição para os pais, enfim, e para eles também. É. E ele veio e acabou entrando na Argentina, por indicação de alguns amigos e parentes que já moravam, já residiam naquela região. E daí ele permaneceu na Argentina por um período, onde a minha bisavó teve meu tio e meu avô. E aí eles retornaram para a Espanha, né? Qual era a região da Argentina que ele ficou? Ele ficou em Tucumã. E o que se plantava lá? Era agricultura básica, né? Era cebola, o feijão. Eles trabalhavam agricultura básica, né? Milho. E aí eles permaneceram um período aqui no Brasil e voltaram, regressaram novamente. A saudade bateu mais forte e eles regressaram novamente para a Espanha, onde aí
eles tiveram mais dois filhos na região de Granada, ali, né? Mas o seu avô não é espanhol, né? Meu avô não. Meu avô é argentino, de Tucumã. Quer dizer, nesse período ele nasceu na Argentina? Sim. Na primeira vinda, ele nasceu na Argentina. Certo. É. E aí, eles tiveram de volta, e aí eles ficaram sabendo, eles tiveram a notícia que no Brasil, a Terra Nova, como se chamava, ganhava-se muito dinheiro. Eles tinham a possibilidade de um ganho grande de dinheiro. Diz que ele falava que ia ganhar uma carroça cheia de ouro? Sim, era o que se achava, né? É. Era o que se dizia na Espanha. O que se sonhava. Sim, era o que se sonhava. Todo imigrante sonhava. E daí parece-me que ele tomou uma decisão assim meio estranha antes de deixar a Espanha? Sim. Aí, quando eles iam retornar ao Brasil, ele decidiu que ele ia matar alguns animais que ele tinha ali, alguns porcos, e ele ia defumar, deixar no defumador para quando eles retornassem, uns 3-4 meses depois, eles tivessem carne para eles consumirem na chegada, né? E, infelizmente, nunca mais voltaram, né? Esses porcos devem estar meio estranhos hoje. Meio, né? Múmia, né? Deve estar meio estranha a situação dos porcos hoje. Exatamente. Boa a sua história, mas a panela já está chiando e chamando você para dar continuidade à receita. Agora que já está cozido o rabo de touro, vamos dar continuidade ao prato, retirando o rabo da panela para que ele escorra e a gente possa empaná-lo. Está cheirando bom, hein? É, seu Sérgio. Está vendo só? É um prato típico. É um prato simples, né? Um prato de uma região, né, central da Espanha, uma coisa diferente que poucas pessoas conhecem, né? E aqui, olha que maravilha, seu Sérgio, olha. Bonito mesmo. Ah. Aqui a gente vai deixar escorrer para a gente poder empanar. A água do cozimento nós vamos reservar para ser acrescentada logo após a gente colocar o vinho e outros condimentos aqui. E o cheiro, seu Sérgio? Muito bom, muito agradável. Ó, agora essa água aqui a gente vai reservar, tá, para continuar o nosso procedimento de cozimento. Já retiramos o rabo de touro da panela. Já aguardamos o caldo e agora vamos dar continuidade ao prato. Ok? A gente vai agora refogar uma cebola, o alho e o bacon. Vamos colocar um pouco de azeite aqui na panela. Essa panela volta ao fogo para a gente poder refogar tudo aqui. Nós vamos colocar o bacon já para ir fritando. Agora nós vamos colocar o alho para ir fritando junto com o bacon. Né? Tá aprendendo, seu Sérgio? Tá pegando bem o jeito já ou não? Pegando. Aonde você aprendeu essa receita, Martinho? Essa receita foi uma das receitas desenvolvida pelo curso de gastronomia da Casa da Espanha. Até por sinal, tem um fato aí que o dia que a gente estava fazendo esse preparo no curso, o cônsul da Espanha estava aqui em Sorocaba acompanhando um pianista que veio fazer uma apresentação aqui na Fundec. Agora aqui, enquanto o bacon e a cebola e o alho vão refogando, eu vou empanar o rabo de touro para dar continuidade ao prato. Tá? A gente vai empanar aqui, passando uma farinha. Marquinhos, você vai servir esse prato aí junto com batata brava? Sim. E essa receita é do mesmo lugar, da mesma região? Na realidade, a batata brava, ela é um aperitivo muito comum na Espanha. Tem regiões que eles fazem o molho separado, tem região que eles fazem o molho dentro, a batata recheada com o molho. Eu optei por fazer uma batata brava recheada, né, para que ficasse uma coisa mais diferenciada, né? Uma batata comum.
E ela é brava porque ela é apimentada? Bem apimentada. Ela usa vários tipos de pimenta, né? É. E ela é para dar uma aquecida um pouco no cardápio. É, tá? Agora aqui a gente já está terminando de empanar, seu Sérgio. O senhor pode ver que já acabamos de empanar aqui. Isso aqui agora... E para completar o nosso jantar vai ter um arroz espanhol? Sim, um arroz com açafrão, né? Arroz com açafrão. Pra que a gente aquele amarelinho? Misture, isso, para que a gente não misture muito o sabor. Tá? Então vamos voltar agora aqui o rabo na panela. A carne já voltei na panela empanada, agora a gente vai colocar os últimos ingredientes para poder finalizar o nosso prato. Vamos pôr a cenoura, vamos colocar o vinho, agora vai o tempero com as especiarias usadas na culinária espanhola, tá? E a gente vai completar, como eu disse desde o começo, com o caldo do cozimento até cobrir tudo aqui, ó. Então vamos fechar a panela e deixar por mais 10 minutinhos para que ela termine o cozimento. Enquanto espera alguns minutinhos, nós vamos para o intervalo e já voltamos. Quer trocar de carro? Então venha para o Grupo Automec e conheça os últimos lançamentos da Chevrolet. Cruze, Cobalt, Sonic, Spin, Trailblazer, Onix e novo Prisma. O maior grupo Chevrolet do interior paulista. 3 lojas em Sorocaba. Visite grupoautomec.com.br. Estamos de volta ao programa Raízes de Espanha. Enquanto a receita chega aos finalmente, vamos conversar mais um pouco com o Marquinhos para saber alguma coisa do outro lado da sua família. Dos Hernandes nós já falamos, né? Sim. Agora vamos falar dos Quesada, que é a sua avó. Isso, a minha avó, ela nasceu em Serón, que é uma das melhores regiões do Ramon espanhol, né? Isso. E ela veio... Província de Almeria, né? Almeria, sim. Ela veio para o Brasil, minha avó era pequena, veio com 3 anos, tá? E aí chegaram em São Paulo, tá? Meu avô, ele era viúvo. Chegando aqui, ele conheceu uma outra mulher, tá? E constituiu... até uma nova família, e a minha avó e as irmãs e o irmão, o meu tio, ele optou por ser padre, ele foi para um convento, aí ele... Esse é irmão da sua avó? Irmão da minha avó, irmão mais velho da minha avó, ele foi para o convento e estava estudando, né, para ser padre. Só que depois, com o passar do tempo, a madrasta e as filhas não estavam se dando muito bem. E aí meu tio, por ser mais velho, junto com as outras irmãs, pegaram e trouxeram as irmãs junto deles
e foram fazer uma vida entre os irmãos. E aí minha avó veio para cá, conheceu o meu avô que tinha vindo de Tucumã, né, para tentar... Conheceram onde? Lá na Serrinha? É, eles eram ali do bairro da Serrinha, né, do Mato Dentro, sentido Aparecidinha ali, aquela região de Mato Dentro, Serrinha, Aparecidinha. E eles... E é ali que seu avô morre? Ele morre lá na Serrinha, nessa época? É, o meu avô, ele teve um problema de apendicite. E naquela época era muito difícil o transporte e tudo. E quando ele chegou no hospital, já tinha dado a inflamação generalizada, né? E o meu avô, ele faleceu na Santa Casa de Misericórdia, né? Ele não resistiu a... Na inflamação da... Que ele tinha 38 anos, né? 32 anos. E também, como era difícil, até tem um fato interessante. Como era difícil a vinda, tudo mais, o meu avô, ele foi velado na casa do seu Luiz Ramírez, que antigamente era muito comum. Da mãe do Luiz Ramírez. Da mãe do senhor Luiz Ramírez. Ela cuidava, muitas vezes, de enfermos que estavam ali na Santa Casa... E também aconteceu de sair alguns velórios da casa do seu Luiz Ramírez, da mãe do seu Luiz Ramírez. E um desses foi o do meu avô. Uma coisa que, um fato que marcou na história pra gente. Certo. Daí, com o falecimento do seu avô, a sua avó veio pra Parada do Alto, né? E lá ela fez uma pensão, uma pequena pensão? Ela tinha uma pequena pensão, né? Que meu avô, na realidade, tinha vendido o sítio com intenção de voltar para a Argentina. E aí o dinheiro ela usou para comprar a casa e montar uma pensão para que ela pudesse auxiliar na criação dos filhos, né? E ela tem muitos netos aqui em Sorocaba? Nós somos, acho que, por volta de 10 netos. Ah, é? Beleza. Muito obrigado pelas informações. É uma família bonita, lutadora, né? Como todo imigrante espanhol. Olha, Marquinhos, gostei muito da tua história, da história da tua família. Gostei muito de registrar mais um descendente que chega ao Brasil com toda a sua aventura, mas eu estou com fome agora. Vamos ver como é que ficou? Vamos ver. Então tá bom. Marquinhos, a primeira parte você venceu. Tá muito bonito o prato. Agora me conta uma coisa. Essa geleia aí, o que é? Por que ela fica assim? A gente faz aquele processo de empanar o rabo de touro na farinha de trigo, justamente para que ele forme esse caldo, que ele dê consistência no caldo, para que ele não fique aquele líquido, entendeu? Ele vai engrossar o caldo, a farinha com o cozimento ela vai soltar e vai engrossar o caldo. O caldo é da gordura do rabo ou é do osso? Não, o caldo ele vem tanto da carne quanto do osso, ele é o caldo ele é extraído do conteúdo em si, tá? E qual é a função da ameixa preta aí? A ameixa preta é para dar um sabor agridoce no prato, né? O senhor ter um destaque agridoce nesse prato. Tá? Tá bom, então vamos ver como é esse agridoce aí, vai. Vamos lá, então. Tô com uma fome já, mais ou menos. Espero que goste. Olha, gente, desculpe, mas tá muito bom. Muito especial. Essa aqui, olha, essa aqui é a batata brava, que o Marquinhos estava falando. Ela é ardida, né, Marquinhos? Ela é feita um molho de tomate com pimenta, azeite, cebola e alho, né? É uma entrada, né? Um acompanhamento que dá um sabor. Essa batata, ela é furada inteirinha e forma um copinho. E quem inventou o instrumento para fazer esse furinho na batata foi o mecânico Marquinhos, lá na oficina. É isso? Foi. Que você aproveitou lá? Não, isso daí, na realidade, quem desenvolveu essa ferramenta fui eu. Foi o meu amigo, o vovô Júlio Verlangieri, e o meu irmão, o Luiz Henrique, né? A gente desenvolveu, foi bolando, até que chegamos numa ferramenta para fazer o furo de batata. Só falta patentear. Porque vocês veem, é quase que um copinho, né? Copinho cheio de tempero, copinho cheio de pimenta, tá bem pimentado, por sinal. É bom, né? E qual a próxima atração que você tem para nós?
Tem mais algum prato interessante que um dia você poderá vir mostrar aos nossos telespectadores? Nós temos, aí? Temos sim. Temos uma fabada asturiana. Fabada? É. Ela é feita... Fabada não é rabada? Não. Ela é feita com feijão branco. Daí é um prato também muito, muito saboroso. Esperamos uma próxima oportunidade de trazer você aqui para apresentar uma nova receita. Essa que você acaba de falar. Quanto ao que nós fizemos hoje, você fez. Estava muito gostoso, muito saboroso e você está de parabéns. Muito obrigado. E assim nós chegamos ao final de mais um programa Raiz de Espanha. Espero que vocês tenham gostado, porque eu especialmente gostei demais. Hasta la vista. Por parte de mare, tu nombre es María, María del Carmen, María del Carmen, Rodríguez Fernández.